Bicha. Não, é bicha. Salve nação, beleza? Chique, Joe. Chique. E um dos nossos patrocinadores vem a conhecer WL Tecnologia. Tudo que você precisar em relação a celulares, compra de celulares, manutenção de computadores, peças de computadores, periféricos, tudo tem lá pelo melhor preço. Em geral, correto? Pessoal, aqui na descrição tá as redes sociais, bate um papo com eles, chega aí no melhor preço para você e vamos que vamos. Família, e venha conhecer a UniDigiPro. Com o serviço que está bombando com a profissão do futuro? Analista de marketing digital. Analista de marketing digital. Você trabalha na sua casa, de carteira assinada, e você pode ganhar até de 3 a 6 mil reais mexendo com a internet. Nossa, gente. Show de bola. Família, aqui na descrição está o site. Assista lá o vídeo que vocês vão ver como é fácil e vale a pena, mano. Com certeza. Vamos que vamos. Nação, deixa o like. Se inscreva na KBC, Caçador Fantasma, na KBC Podcast também. Pessoal, agradecer a vocês aí que estavam nos ajudando no Pix, né? Graças a Deus a gente está conseguindo fazer essas viagens, graças a vocês que estão doando pra gente. Então, o Pix nosso vai estar aqui na descrição do vídeo, tá? Pode estar colaborando com qualquer valor e tamo junto. Vamos que vamos. Nação, é o seguinte, a KBC viajou bastante. Sim. Estamos no local bem longe, bem retirado e bem feio, né, mano? Família, como eu falei, né, Zé, todo mundo sabe que, né, eu e o Pedro sempre tomando na edição, o Joe e o Gleison aí saem rodando aí, vamos dizer, o Vale do Paraíba inteiro aí, atrás de histórias, atrás de locais pra gente. Pessoal, e caiu no colo deles, vamos dizer assim, um local onde estamos aqui perto, que é uma escolinha. Família, a escolinha fica na beira da estrada, um lugar hiper, ultra retirado. Sim. Correto? Mas assim, os dois estiveram escutando alguns moradores aqui das redondezas e dizem que essa escolinha, ela é mal assombrada. Exatamente. Correto, pessoal? Segundo o que foi passado para eles, pessoas que raramente, mas passam nesse ponto, nesse local aqui, escutam crianças, barulho de... como se estivesse tendo aula aí dentro, correto? Isso mesmo. Diz que é uma coisa muito assustadora. E assim, pessoal, a gente já gravou aqui de dia, né, na parte da tarde aqui, pra mostrar como é que é aqui. Cara, foi bem assustador, né, mano? Terrível. E a gente fica aqui, pessoal, um tempinho esperando escurecer pra gente começar as gravações. Nisso passou um rapaz aqui, que vocês, da outra vez que vocês vieram aqui, vocês não conheciam ele. Não. Não viram ele, né, Dom? Não. Ele disse que tinha um menino que estudava aqui. Nós não se informamos, principalmente os dois, até que série que foi dada a aula aqui, que até que série era a escola aqui. E esse menino disse que era encapetado. Foi isso que ele falou, né, mano? Isso mesmo. Disse que esse menino dava muito, muito, muito trabalho para os professores. E disse que os pais dele também disse que não podiam com ele, segundo esse rapaz falou. Mas o porquê que ele contou essa história? Porque depois que esse menino cresceu, ele deve ter aprontado, diz que ele foi achado morto aqui nas redondezas por volta da escola. Isso. Correto? Mas ele falou que esse menino também, esse rapaz que foi morto, também foi visto perambulando aqui por perto da escola. Sim. Nessa estrada. Exatamente. E já é algo meio diferente, né, pessoal? Exatamente, irmão. Pessoal, agora fiquem com a chegada da KBC no vídeo de tarde. Vamos que vamos.
Quê? Passa? É. Pessoal, fala comigo. Isso. Eu escutei você aqui, ó. São João Paulo, ó. O Josenir, o Gleison, o Pedro. Fez uma voz do seu lado. Do seu lado. Do meu lado? É. Eu achei que fosse você que fez com a, tipo, com a respiração e não foi. Esse aparelho que eu deixei em cima da janela aí, ó. Ele detectou a sua presença, ó. Opa! Cadê o fone vermelho, João? Foi. Quem que é você que está comunicando com a gente? Você é morador do local? Você é aluno? Entendeu? Você é professor? Se você for aluno, chega perto de novo do aparelho para mim, ó. Isso, obrigado. Por que que você manifestou perto do Pedro? Você acha que ele tem a sua idade? Escutei aí, mano. Uhum. Na hora que eu entrei ali, e saiu os pássaros que estavam ali na, no mato, o cara junto com os pássaros saiu tipo um... Eu tô desde lá de fora tentando ver se é dos pássaros ou não. Mas agora você falou do som, teve um som lá fora. Então acho que não é dos pássaros não. Alguém falou na hora que os pássaros saíram fora. A cara do Joker com certeza. É um lugar bem bonito. Mas é bem retirado também. Você está em aula ainda? Fora nós quatro aqui que você nunca viu. João. Fica dois, ó. O que foi isso? Só não bateu em nada? Não, parado. Conversa comigo aqui, ó. Não precisa ter medo da gente. Somos pessoas do bem. Viemos aqui para conversar com você, para interagir com você. Quer dizer seu nome para mim? Uma dúvida. Olha como é que tá. Opa! Deu um estalo em cima da telha. Uhum. Ó. Tem alguma coisa andando em cima da telha? Não, não. Mas que eu ia perguntar, não sei se vocês vão saber responder. Tipo, o jeito que tá quebrada a janela, tá vendo que tem um padrão do jeito que tá quebrado. Isso aqui é o que? É o tempo ou pode ser pedra? Pedra. Não, o uso é tempo, não é pedra, mano.
Aqui o Pedro. Molecada passa na estrada e taca a pedra. Ou, ó. Tiro? Pode ser também. Ah, eu acho que tiro não é. Mas o Gleice, sabe por que? Por quê? Por que não? Porque o buraco é muito grande. Mas o Gleice. Eu tiro, ele faz um buraco menor. Mas sabe por que eu tô falando pra você que não pode ser molecada? Desse lado também tem, ó. A pedra vara, né? Ah, o Gleice, mas como é que pega? Taca de laço. Mas enfim, é pedra. Então, e só que aí que eu fico preocupado é que então lá no último lugar não é tão abandonado assim, né? É. É difícil os alunos ter afinidade com a escola. Não vamos te julgar, nem nós, nem, não é todo mundo que gosta de escola. Mas há de se lembrar que tem lembranças boas, não tem? Por que que você está aqui ainda? Foi, Grace. Um barulho de atleta. Você viu, Grace? Vai, João. Você vai ser, não. Peraí que ele vai, não. Deixa eu olhar. Cuidado, João. Ô! Oh! Quem é você que eu vi passar aqui? Nossa senhora! Que formão? Mano do céu! O quê? Casa mais um bom fervendo nesse. Nossa, toma cuidado! Irmão, tem maritaco que virou almoço aqui, hein? Olha os pelos, olha as penas. Caixa d'água, meu Deus do céu. Sou louco. Mano, assim, não foi sombra. É, de lá quando eu olhei, eu vi assim, uma silhueta. Já tava parada aqui, mas pra mim era uma sombra. Credo, mano. Não tinha sido formado uma pessoa, mas tava, sabe, um negócio preto parado, aqui assim? Sim. Aí quando eu firmei a vista, ele pegou e passou, mano. Foi um negócio meio surreal, cara. Mas adulto ou era criança? Não, grande. Não é criança, não. Era do tamanho do meu tamanho de longe, assim, entendeu? Não era pequeno, não, mano. Ele tava aqui, mais ou menos, ó. Aqui, mais ou menos, assim, ó. Pra baixo. Sim, mais ou menos. Aqui, é. Pô, mas era do tamanho do Joe, né? Grande. Não, é que de lá pra cá, quer dizer, não, eu não tenho tanta noção. Eu tô te falando que não era pequeno, não, mano. Bem, é, tem... Falou. Bem, não? Pode ser professor. Ali era outra sala? Pode ser alguém da diretoria, né? O que você achou que era ali? Ali é outra sala? Não, ali é uma diretoria? Deve ser uma diretoria. Ali a cozinha, ser, ah, ali é verdade. Pode ser o refeitório também. Sim, já juntava tudo, né? Nós conhecemos ali a sala, ó. Quem é que tava espreitando nós ali? Ou ele estava espreitando você? Cadê o fone vermelho? Você tem medo dele? Olá, João. Olá. Pô, tem barulho de face aqui. Pro lado do ar fumar. O ar tá ficando esquisito aqui dentro. Por que que você tem tanto medo dele assim?
Ó. Tô? Aham. Ele tá cheio de dentro por fora. Tem um outro aparelho que é mais fácil pra gente conversar, pra você contar pra gente o porquê que você tá aqui ainda. Quem que é essa figura que eu vi ali do outro lado? Ó, falou. Fez uma voz. Escutei. Sim, mano. Não dá pra ter uma ideia de quando era essa escola. Isso é muito antigo. Ah, não dá. Quantas pessoas tem aqui dentro? Ó. Aqui tá juntando aluno com professores? Ó. Isso. Não tem vento ali? Ah, não, é que eu faço frio, você vê. Vamos ver. Vamos lá, cara. Peraí, gente, você vai no telhado de novo. É bicho, é bicho. Não, é bicho. Não, vai ficar com ele, não. Cuidado. Tô junto. Tá, não quero. Peraí, você é bicho, Pode bater na cara aqui, ó. Tá. Entrou aí. Ó. Gente, cuidado. Mano, vou mandar bala. Mano. Andou aqui, tá? É aqui mesmo. Deixa eu ver o que é isso. Cuidado, irmão. Que isso? E eu, hein? Peraí, gente, você vai no telhado de novo. Ei, bicho! Ei, bicho! Não, é bicho! Não, vai com ele, irmão. Cuidado! Tô junto. Pedro, a lanterna tá bom. Tá aumentada essa lanterna, irmão. Isso aí, pra mim, foi um bicho, cara. Uma coisa, mano. Ó, escuta vocês verem. Mano, deixa eu falar pra você, parece que tem gente apanhando no meio do isso mato, mano. Se é choro ou se é risada? Mas é de choro. Nossa, o negócio chamou a atenção na linha desse quarto aqui. Pra... Não tinha nada aqui, né? É, ué. É. Eu tô achando que foi o que você viu. Eu não tô achando que é bicho, não, viu, Pedro? Você viu aqui. Que teria que ser um bicho muito grande. Não, não é. Mano, e o ar aqui tá feio, né? Tá. Você acha que o ar desse lado aqui da casa tá pior? Da casa não, da escola. Ai, mano, eu não tô nem diferenciando, pra mim tá tudo ruim, mano. Não, meu. Ai, tá tudo.
Pra cá, chega pra cá, Gleice. Mais em cima. É, João. Lugar aqui é. É muito esquisito, né, mano? É engraçado, né, cara? Você imaginar, né? Já teve vida, né? Só estudando, né? Movimento de gente, né, mano? Tudo acaba, né, cara? Tudo acaba, tudo mano. Tudo acaba, mano. Verdade. Eu digo assim, movimento de criançada, de professores, né? Aí você vê, mano, você olha agora que o cara é um negócio esquecido no meio do nada, né, mano? Foi palco de muitas brincadeiras também, né? Brincadeira, briga. Quem que nunca brigou quando era criança no colégio? Mano, eu tô com uma sensação estranha que parece que tem alguém olhando lá de dentro pra cá, mano. Calma aí. Ah, para. Eu não, essa sessão eu não vou continuar.